Uma tentativa de roubo a uma residência acabou com dois bandidos mortos no Parque Santa Bárbara, em Campinas. A gente vai conversar com o Eduardo Reis, que tem mais informações aqui pra gente. Oi, Eduardo, boa tarde. Oi, Karina, boa tarde a você e a todos que acompanham o Acontece. Pois é, esse crime aconteceu no sábado à noite no Parque Santa Bárbara. Eu estava passando por lá e pude acompanhar um pouco. Dois homens tentaram invadir uma casa no momento que o morador chegava, né? Então pegaram esse período de abertura do portão, tentaram invadir a casa para assaltar. Eles estavam armados. Um deles tinha uma faca e o outro um revólver. Então entraram na casa e renderam três moradores. O que eles não contavam é que esses moradores iriam reagir a este assalto, e eles reagiram, entraram em luta corporal com os bandidos. Um desses moradores, né, desses três que estavam na casa, conseguiu pegar a faca de um deles e acertou os dois. Um deles caiu, morreu ali na hora, o outro conseguiu sair, andou cerca de 200 metros e caiu uma outra rua do bairro, né? Por esse motivo, a polícia teve que fechar uma das principais avenidas, né, uma das principais vias do Parque Santa Bárbara, que liga o bairro ao bairro vizinho, que é o Parque São Jorge. Eu pude acompanhar a chegada do corpo de bombeiros para fazer o resgate tanto dos ladrões quanto das vítimas, que também ficaram feridas, foram encaminhadas ao Hospital Beneficência Portuguesa, mas passam bem. O caso foi direcionado à 2ª Seccional de Campinas e o delegado plantonista classificou como legítima defesa, então ninguém ficou preso, e o clima tenso, então, no sábado no Parque Santa Bárbara. Karina, eu fui acompanhar hoje como é que está o bairro, acompanhei no sábado também, os detalhes você acompanha às 10 para 7 da noite no Band Cidade. Com você, Karina. Obrigada ao Eduardo Reis pelas informações aqui no Acontece.